Fala galerinha, bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. E vamos aqui para mais uma quest na cidade de Rift. Então você pega o primeiro portal aqui da lista de portais e vem na Hunt de Ninjana. Beleza? Você tem que encontrar aqui à esquerda a torre para a gente procurar o NPC Wulan. Beleza? Para fazer a quest diária. A Strange Request. Beleza? O objetivo nessa quest aqui é você coletar 10 almas dos Ninjanas. Tranquilo? Então é como se você pegasse um pet. Você vai descer o HP do Ninjana. Quando tiver perto de morrer, você fica usando esse coletor que você recebeu. Então são 10 almas, simples, fácil de pegar. Beleza? Pegou as 10. Volta na NPC e recebe a premiação da quest, beleza? Então fez isso, coletou os 10, as 10 almas, você vai receber a setinha, tranquilo? Volta na NPC, entrega o coletor, recebe a premiação e finaliza assim mais uma quest na cidade de Rift. Valeu pessoal, até o próximo vídeo.